Chororô, tá aqui. Gente, esse dia não sei nem o que é dormir, não. O cachorro tá uivando muito, tá chorando muito. Como vocês viram aí, né? Por falta do dono. Aí eu conversei com o dono, né? Em relação à forma que o cachorro tá. Infelizmente, ele é um cachorro muito apegado. É um cachorro que é aquele tipo de cachorro que é de uma pessoa só. Esse cachorro, com certeza, se passar para outra pessoa, ele vai acabar adoecendo. Comer, ele demorou muito para comer. Para eu comer, eu tive que adular muito para ele comer. Você tá entendendo? Então, tipo assim, ele é um cachorro que era criado com o pet, né, em casa. Um cachorro que foi, infelizmente, mimado muito, né? Um cachorro que não é acostumado a fazer manejo de vez em quando com corrente. Ele não é acostumado em ficar em canil, né? E isso é ruim. É igual eu conversei com ele, isso é ruim. Porque, querendo ou não, todo cachorro, ele tem que acostumar em canil e acostumar de vez em quando, sim, na corrente. Não que você vai confinar o animal, vai deixar preso durante muito tempo. Mas se um dia, porventura, infelizmente, acontecer alguma coisa que tenha que doar o animal tem que ir já acostumado em ficar limitado em um local ali durante um determinado tempo, né? Por quê? Se você, por exemplo, mesmo que não for doar o animal... Calma, nego! Eita, nós! Relaxa! Calma, bebê! Se você, por exemplo, eu não posso soltar ele aqui, gente. Se soltar ele aqui, infelizmente, acaba querendo brigar com os outros na grade, beleza? E agora mesmo é 6 e pouco da manhã, passei a noite toda aqui. Vai lá pra dentro, vai lá pra fora, vai, né? Pra dentro, pra fora, pra poder ficar mais tranquilo. Vamos ver como é que tá, tá? Então, por exemplo, se precisar levar numa clínica veterinária, imagina o cachorro a noite toda na clínica, uivando, latindo, né? Ele deve dar um calmante, alguma coisa pro cachorro, né? Isso aí ajuda. Inclusive, mesmo que até um site, depois vou estar divulgando aqui, em relação a um produto que ajuda o cachorro a ficar mais tranquilo, tá? Então, o rapaz mesmo vai mandar pra mim aqui algumas amostras e depois eu vou estar falando com vocês em relação a isso. Cachorro, quando é assim, ó, muito ansioso, é bom estar usando, que na verdade não é nem medicamento, é um suplemento. Depois eu vou estar falando com vocês em relação a isso. Ajuda cachorro que é estressado, cachorro que late muito, cachorro que é muito ansioso, ficar mais tranquilo, né? Então, assim que chegar o produto, vou estar usando nos cães mais agitados e a gente vai mostrar o resultado. Então, igual eu tô falando, você que tá aí na sua casa, que às vezes mesmo alguém fala, não, limita o animal. Calma, bebê. Limita o animal pra poder ele ficar mais de boa. Tem gente que não dá atenção a isso, né? Tem gente que não dá atenção a isso. Por quê? Porque a pessoa não quer prender o animal. Quer deixar o animal sempre solto. Esse aqui era assim, ela ficava sempre solto, né? Então, foi acostumando muito dentro da casa. Depois, infelizmente, aconteceu um problema que com certeza quis desafiar o dono, né? Calma, não adianta ficar chorando, não. Então, notícia pra você. Calma aí que eu vou dar notícia. Aí o que acontece? Tem que limitar, gente. Tem que ensinar o cachorro o que é uma corrente, o que é um canil. Porque se um dia acontecer um problema, tem que doar pra outra pessoa. O que que acontece? Ó, a pessoa adota o cachorro, quer cuidar do cachorro bem,
mas não pode deixar o cachorro 24 horas solto. Inclusive, quando é um cachorro que se trata, tá, é chororô, mas o seguinte, é um cachorro que vem pra cá porque mordeu gente, né? Então, tipo assim, ó, como é que tá aí? Ó? Dá até dó, não dá? Chega... Vou soltar você daqui a pouco lá no fundo, mas você não vai pular o muro, não, porque ele pula o muro. Então tem que tomar cuidado até com isso, porque lá no fundo, o índio já pulou o muro, e esse cachorro ele pula o muro. Então tem que tomar até cuidado. Então tá um chororô, né? Tá daquele jeito, é um menino de 5 anos. Então tem que acostumar o cachorro sim à questão de limitar. Porque se você doar um cachorro que não é acostumado corrente ou canil, a pessoa que a adota vai fazer o quê? Se você pega um cachorro, por exemplo, que ele veio de um problema que mordeu alguém, você acha que a pessoa vai adotar o cachorro e deixar só solto? Não vai, gente. Porque vai limitar o animal. E se o animal ficar latindo muito, uivando muito, chorando muito, dando muito trabalho, a pessoa vai querer devolver o animal. E se ele devolver o animal, o dono receber, beleza. E se o dono puder receber de volta? Né? E aí? Aí às vezes o animal pode acabar indo para algum centro de recolhimento que tem prazo, às vezes fica um determinado tempo e quando passa do tempo, às vezes é ter sacrificado. Né? Calma, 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 calma. Então eu expliquei o instrutor em relação à ansiedade, como é que tá. Calma, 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 calma. Ei, Barão, tu não dormiu nada, né? Barão tá ali com cara de sono, gente. O cachorro não deixou o Barão dormir. Rodou, bichinho. Barão, vem cá, nego. Pega um solzinho. Rodou, bichinho. Dormiu nada, nem eu nem você, Barão. Relaxa. Então, gente, acontece que se a pessoa, por exemplo, adotar um animal e o animal não se comportar, ela acaba doando pra outra pessoa, né? E a outra pessoa vai meter numa corrente também. E se o animal não se comportar, tem gente que até bate no animal, né? E dependendo da situação, acaba até abandonando o animal. Solta longe, que não quer devolver. Ou às vezes vai devolver para alguém que já não queria mais o cachorro, que recebeu de adoção e já não tava mais aplicando, o cachorro barulhando e tal. Então a pessoa pega e fala que eu não quero o cachorro não, dá pra outro. Aí a pessoa não acha ninguém pra adotar, acaba o quê? Infelizmente, acaba soltando na rua, soltando na roça, soltando em algum lugar. Infelizmente, muitas vezes, esse é o destino de cachorro que passou por um problema um dia no passado e foi pra outra pessoa e não souberam, né, cuidar do animal ou não tiveram paciência. Infelizmente, é aquela questão. Porque, às vezes, o dono, o tutor, cuidou bem demais. Mas às vezes cuidar bem demais também é problema, tá? Mas isso, né, não quer dizer que é regra. Se você, por exemplo, cuida de um cachorro na sua casa, dentro de casa, em cima da cama, né, não é regra que o cachorro vai se tornar um cachorro territorialista. Não é regra, ok? Deixar bem claro, tem cachorro que ele tem sim um comportamento que, com o passar do tempo, ele pode desenvolver esse lado territorialista e pode futuramente sim desafiar o dono. Quer dizer que todos são assim? Não. Então não quer dizer que, por exemplo, às vezes seu cachorro ele é criado da forma que esse cachorro foi criado e ele é tranquilo, né? Quer dizer que todos vão ser tranquilos. Não é assim. Não é bem assim, não. Aqui eu tenho exemplos disso. Larica, criada dentro de casa também. Barão dorme do lado até hoje, né? Muitas vezes dorme do lado da cama. Mocinha, quantas vezes já dormiu comigo lá, ó, deitado na cama, no sofá, dentro de casa? Mas se eu falar pra ir pra fora, vai. Se eu colocar no canil, fica. Não fica latindo, não fica uivando, não fica no desespero, não entra em depressão, nem nada. Entendeu? Porque o cachorro já acostumou com esse manejo. Tá ventando bastante, eu acho que vocês não estão nem escutando nada. Angel, miúcha, né? Tá tudo aí de boa no canil, sem esse desespero, né? Miúchinha tá ali também, sem esse desespero. Por quê? Porque o cachorro é acostumado. Inclusive mesmo, tem mais outro cão aqui que chegou aqui em casa e tava barulhando muito no primeiro dia.
Depois eu vou estar mostrando um pouco em relação. Tá até ali dentro do canil. É uma bola de pelo, tá ali. Essa cachorrinha, que é a cachorrinha, né, que veio da rua, tá ali pegando um solzinho, né? Nos primeiros dias também, né? Infelizmente aí tava barulhando muito, né? Não sei se estou conseguindo focar nela, mas estava barulhando muito. Foi indo, acabou o quê? Acostumando, certo? Então tudo é um processo. Tem cachorro que ele é acostumado dentro de casa e ele não tem problema algum futuramente. Inclusive mesmo Barão, como você sabe, ele tem a caminha, deita lá e tudo fica tranquilo dentro de casa. E nem por isso nunca me desafiou. Nunca realmente assim eu peguei nele, ele quis me morder porque eu peguei nele alguma coisa. Ou eu mandei ele vir pra fora e ele não quis vir. Não. Porque o cachorro vai acostumando aos poucos, né, em relação a isso. E para acostumar o cachorro no canil, ou até mesmo dependendo da hora na corrente, tem que usar a questão do lado positivo para poder você ter o lado negativo do cão, né? Qual é o lado negativo? O lado negativo é que ele não quer ficar no canil, ele não quer ficar numa corrente porque é negativo. O cachorro está limitado, é ruim para ele, não é? É ruim para ele. Por que, que é ruim para ele? Porque ele não pode fazer as coisas que quer. Ele não pode ficar andando para lá e para cá na hora que quer. Então, querendo não, é ruim para ele. Mas você vai olhar apenas o lado bom para o animal ou o lado bom para os dois. Aí vai, mas o canil é ruim para o cachorro, a corrente é ruim para o cachorro. Por que, que você não fica lá? Por que, que você não se prende no canil? Porque tem gente que é ignorante e quer para o bicho ficar sempre solto. Esse aí é o resultado do cachorro ficar sempre solto. Lá mesmo prenderam ele um tempo, né? Porque tava fazendo uma festa e com certeza ele ficou agitado, latindo e tal. E soltaram ele no momento de agitação. Aí deu o problema, entendeu? Aqui, ó. Larica tá ali no canil, hein? Tranquilinha, pegando o sol. O Barão tá deitado ali no fundo, na caminha, né? Então tá todo mundo tranquilo agora de manhã. Não dormi direito por causa do barulho do cachorro, mas tá tranquilo. Agora, um cão desse, por exemplo, vamos supor se alguém que é de outra cidade ou outro estado adotou o cachorro. Você acha que a pessoa vai deixar 24 horas solto? Não vai. Ainda mais pelo fato que, infelizmente, ele mordeu gente. A pessoa não podia deixar ele 24 horas solto. Então poderia acontecer um problema que ia prender ele e ele ia ficar desse barulho. E a pessoa ia sair de outra cidade ou de outro estado para trazer o cachorro? Poderia sim trazer, mas é muito difícil, muita gente não traz. Então acaba doando para outra pessoa, que também tem o mesmo problema, doa para outra, e um cachorro que era pet acaba futuramente tendo uma vida muito triste, certo? Às vezes o cachorro pode entrar em depressão, infelizmente pode acabar morrendo por causa da tristeza. Tem cachorro que é tão apegado ao dono, que se o dono falecer, o cachorro morre também. Esse cachorro, ele é muito apegado ao dono, certo? Só que é o seguinte, o dono dele mesmo era o rapaz, né? E infelizmente mudou de casa e quem ficou cuidando do cachorro foi o pai, né? Então o pai cuidava do cachorro, como vocês viram nas imagens, muito bem, mas bem até demais. Então o cachorro acostumou tão solto, tão tranquilo, que acabou desenvolvendo um ladinho assim que agora tem que trabalhar. E a questão de canil, ele não é acostumado, entendeu? Então, eu expliquei isso para o dono. Ele, infelizmente, lá na casa do pai, o pai não quer aceitar mais o cachorro, que é um senhor já de mais idade, né? E ele ficou com medo que o cachorro, né, mordeu a orelha dele. Então, tipo assim, ficou cismado, certo? E ele tem que tomar cuidado, porque como ele é forte, ele pode machucar alguém até pelo seu próprio peso, né? Então eu conversei com ele, ele hoje está agilizando lá, né? E vai estar levando o cachorro de volta. Porém, não é bem de volta. Ele vai estar levando o cachorro para a casa dele. Porém, na casa dele tem outra cachorra, né? Mas pelo visto é acostumada com ele. É uma outra pitbull, que é ter filha dele, né? É uma filha dele, certo? E ele entendeu o lado porque é aquela situação. Esse cachorro, ele é um cachorro que não pode ir para casa de qualquer um, se não é problema na serra. Ou ele foge, né, abre o portão, um vacilo e foge, pode dar problema na rua.
né? E dependendo também da situação, ele pode acabar pulando o muro. Então ele vai agilizar lá um local, porque ele sabe, ele entende do cachorro, né? Sabe como que é a questão do cachorro e vai estar levando. Então eu falei com ele, cara, essa é a melhor opção. A melhor opção. Porque o cão, quando ele é assim, barulha muito, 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 tem gente que não tem paciência e acaba batendo no animal. Sendo que na verdade o cachorro já tá chorando. O cachorro tá ali angustiado que tá no canil. Aí tem muita gente mesmo que tá acompanhando, talvez vai falar, ah, mas solta o cachorro, deixa o animal solto. Deixa eu falar com vocês aqui, ele ficou solto ontem, durante bastante tempo, lá no lote. E o meu maior medo foi passar um gato no muro. Porque aqui tem muito gato. Se passar um gato no muro, talvez não daria tempo de eu correr pra pegar ele, porque o lote é grande. Então você pega uma daqui pra ali, e o muro lá é baixo, é o tempo de eu subir lá em cima do muro, como vocês viram, né? Então eu fiquei de olho nesse cachorro durante bastante tempo. Aí eu levei ele passear e tal, falei, agora vai ficar de boa. Mas aí cheguei, né, pus ele na esteira ali pra poder andar mais um pouco. Eu tava muito agitado ainda, ele até andou bastante na esteira. Vou até mostrar vocês um pouco do vídeo, beleza? Mas mesmo assim, ele ainda ficou muito agitado, ok? Então hoje, graças a Deus aí, o tutor vai vir buscar o animal, né? Porque eu poderia muito bem ver alguém pra poder adotar esse cachorro. Só que o seguinte, tinha que tomar muito cuidado. Muito cuidado porque, como o cachorro não é acostumado com o canil, quando põe ele daquele jeito, ele viu que eu coloquei lá no canil. E lá, ele ficava solto. Ou seja, ele tá vindo que eu tô prendendo. Você acha que ele tá gostando disso? Ele não tá gostando. Mas é necessário que o cão entenda o que é ficar no canil. É necessário. Entendeu? É chato por causa do barulho? É chato. Mas se ele for pra casa de alguém, ele não vai ficar solto 24 horas, entendeu? E se ele for ir pra casa de alguém que fala, não, o cachorro tem que ficar solto e tiver o muro baixo, infelizmente pode acabar ele pulando o muro pra casa de alguém. Escuta um cachorro latindo, ou um barulho, ou um gato, ele pode simplesmente pular o muro. Então a melhor pessoa para poder estar controlando em relação ao comportamento do animal, que já entende o comportamento do animal, é o seu ex-tutor, que graças a Deus é a melhor pessoa para poder estar cuidando do animal, né? Lá mesmo ele vai ter que o quê? Vai ter que limitar o animal, né? Não vai poder deixar o animal solto, igual era na casa do ex-dono, né? Então, veja só como que é a situação, né? Então, problema resolvido, entre aspas, né? Não sei se, tipo assim, tem como ele fazer lá um canil de grade e tal pra colocar o animal durante um período de tempo, pra ir acostumando, né? Igual ele falou comigo, que aí vai levar outra cachorra pra passear mais, levar ele pra passear mais, né? E eu falei com ele, quando ele quiser, pode trazer o animal pra cá, que a gente coloca na esteira. Tem lá o suporte que eu coloquei lá no fundo pra mordedor, no outro vídeo, vocês viram? Ali é pra barão morder, índio morder. Era pra ele também dar uns dois pulos lá. Mas então, gente, é isso. Conversei bastante, né? Barãozinho tá ali pegando um solzinho. Eu estou querendo dar um banho nele, mais tarde ficar mais quente, né? E vou aguardar aí o tutor vir buscar o Apolo pra poder estar levando o rapaz de volta pra casa. Beleza? O lado bom é esse, né? Que o tutor vir buscar é a melhor alternativa. E tomara que corra tudo bem lá na casa dele. Porque na realidade ele era criado na casa do pai. E não na onde que ele vai ser criado agora. Com certeza vai fazer muito barulho lá durante esses dias, né? Porque lá ele não pode ficar solto 24 horas. E eles vão estar fazendo o manejo entre esse cão e o outro. E a outra cachorra é filha dele. Pelo visto, ele dá de boa com a outra cachorra. Calma, amor. Olha o chororô que tá. Relaxa que até a tarde seu dono vem buscar você de novo. É, vai buscar o seu. Então calma, relaxa. Fica de boa, vem cá. Aqui, ó. Em cima, aqui em cima. E... olha, então. Calma, bebê. Relaxa, né? Relaxa. Mas é isso, gente. Mete um like nesse vídeo. Um forte abraço. E o seguinte, deixar pra vocês uma dica muito importante. Desculpa aí o vento, pode vocês escutar quase nada. Mas uma dica muito importante. Sempre providencie. Providencie
providencia limitar o animal em algum lugar. Isso não vai deixar seu cachorro deprimido nem nada, não. Vai ficar deprimido se ele for criado muito solto e um dia, infelizmente, precisar ser doado e ficar dessa forma. Até pra doar é difícil, entendeu? Quando o cachorro acostuma, ele fica tranquilo. Olha lá. Tranquilo. O canil, tranquilo. Mas dessa forma fica difícil achar um lar, fica difícil alguém adotar. E infelizmente o cachorro acaba ficando estressado porque é uma coisa que ele não está acostumado a fazer. Entendeu? O cachorro pode acabar desenvolvendo um comportamento agressivo por estar ficando preso. Não é questão de confinamento, é que ele tem que ficar preso ali, né? E depois solta ele em outro local e volta. Então, tipo assim, faz parte. Isso se chama manejo. Ok? Então faça isso. Tenta prender o cachorro durante um período de tempo e depois solta para ele entender que em determinados momentos ele tem que ficar preso. Que eu sei que muita gente não faz isso. Deixa o cachorro sempre solto, né? E isso, gente, é bom. É bom pro cachorro. Bom para o cachorro. É maravilhoso para o cachorro. Mas se um dia, porventura, aconteça um problema e ter que doar para outra pessoa, aquele cachorro que ele era criado com muito mimo, ele acaba se tornando um cachorro angustiado, ansioso, pode entrar até em depressão, pode adoecer e pode até morrer por causa da mudança de ambiente e a mudança de manejo. Porque antes, para falar a verdade, não tinha manejo. O cachorro fazia seu manejo. E vai para onde quer, faz o que quer. Entendeu? E a gente que tem que limitar o animal para ele entender. Quem manda no ambiente, pra ele não ficar te desafiando. Isso aí tem que fazer desde filhote. Tá certo? Pra depois não ficar sofrendo, cara. Se é um cachorro de 5 anos, que não é acostumado com canil. Agora você vê o cachorro ali chorando do canil. Enquanto os outros, tá tudo tranquilo, já é acostumado. Porque aqui abre a grade, solta, eles brincam, correm. Depois limpa aqui tudo, ó. Depois eu venho e ponho comida pra eles, eles voltam aqui pra dentro. Normal, flui naturalmente. No caso dele, não. Porque não é acostumado com isso. Entendeu? Então é isso. Graças a Deus aí o rapaz vai vir buscar mais tarde. Deus ainda que corra tudo bem. E passando aqui apenas pra alertar vocês em relação à questão de cachorro pet. Um dia, se precisar ser doado, infelizmente às vezes sofre muito. Ok? Porque não é acostumado passar por manejo. Beleza? Manejo desse tipo que eu tô falando. De realmente limitar o animal. Não é manejo de pegar o cachorro, pôr no colo, né? Ou então prende ele dentro de casa. Esse tipo de coisa não. Realmente uma hora ou outra vai precisar prender o animal. Tem gente que prende no quarto, né? Chegou alguém, por exemplo, prende no quarto. Ah, não, mas eu não vou prender meu cachorro nunca. Cara, tem que fazer. Tem que prender de vez em quando. Porque uma hora ou outra, se for necessário, né, a pessoa passa mal ou a pessoa tem que viajar, quem vai cuidar do animal? Às vezes o animal, cara, pode ser um pouco, né, bruto com outras pessoas. Então tem que limitar. Como é que vai limitar um animal? Prender o animal, seu animal vai ficar só chorando, vai ficar só uivando, ficando só latindo, ficar só arranhando, desesperado, sem querer comer. Então é problema, a pessoa não pode nem viajar. Olha a situação aí. Um cachorro lindo, maravilhoso, mas tem 5 anos de idade, mas parece uma criança no canil. Ó. Criança no canil, que eu falo, é criança cachorro, né? É igual mesmo um cachorro novo no canil. Quando você coloca a primeira vez, ele fica fazendo o maior barulho, né? Mas ali, bebezão. Um bebezão de 5 anos. Entendeu? Então é triste. Falar que isso é verdade, que ver o cachorro no canil daquele jeito é triste. E aqui eu tô relatando pra vocês, para que seu cão nunca passe por isso, né? Porque hoje, talvez, né, a pessoa tem saúde, a pessoa tá bem, mas uma hora ou outra, se acontecer uma fatalidade, cair em cima de uma cama, né, ou até mesmo morrer, ou qualquer coisa do tipo, é outra pessoa que vai cuidar do cachorro. Se tiver um companheiro na casa, né, um casal, por exemplo, o outro vai cuidar, beleza. Mas se for uma pessoa que mora sozinha, e aí? Vai fazer o quê? Será que a outra pessoa que vai adotar vai cuidar do mesmo jeito, exatamente da mesma forma? Muitas vezes não. Às vezes o cachorro talvez vai nem pra casa de alguém, às vezes vai pra uma ONG, vai pra algum local,
alguém da família não gosta de cachorro, pega e doa pra outro local. Não sabe o que vai acontecer com o cachorro. Então, cada vez mais, disciplinar o animal, entender o que é um canil, alguma coisa, fica mais fácil para a sobrevivência daquele animal. Fica mais fácil de passar aquele animal para outra pessoa. Se acontecer uma fatalidade, alguma coisa, eu precisar doar o animal por causa de algum motivo, força maior, qualquer pessoa boa ali que vai querer o animal, ele vai conseguir cuidar do animal. Mas se for um animal que fique dessa forma, cara, é difícil. Que a pessoa pode até adotar e querer devolver. Mas se não tiver ninguém para receber o cachorro de volta, aí é só Deus que sabe para onde vai parar esse cachorro, entendeu? Então, bora pegar o cachorro, fazer manejo com o animal. Não crie o animal deixando ele fazer o que quer, porque futuramente pode dar problema quando ele estiver mais velho. Pode ser ruim para o próprio cão. Porque esse cachorro mesmo foi bem criado, foi criado bem demais. Ele foi um cachorro que foi criado dentro de casa, igual a gente mostrou, um cachorro tranquilo. Só que também criar o cachorro bem demais estraga. Entendeu? Tem que pôr ali, só pôr no canil. Se depender da hora, sim, põe na corrente de vez em quando. Não tem problema não. Tem gente aí que é contra, né? Ah, não papou, não papou. Nesse caso mesmo aqui, ó, eles lá não queria colocar, deixar o cachorro um bom tempo preso, não, né? Pelo que eu entendi, o rapaz queria sim limitar o animal, fazer um manejo adequado com o animal, mas o pai não deixava, queria pro cachorro lá ficar solto. Queria criar o cachorro lá mais tranquilaço, né? Mas aí o resultado, infelizmente, é um cachorro desse sim, um cachorro mimado, né? Muito bonito, muito forte, muito bem cuidado, muito bem tratado, mas é um cachorro mimado. Onde se ir pra casa de alguém, não vai deixar ninguém dormir, tem que fazer um trabalho com ele em relação a tudo isso. Isso aí leva muito tempo. Mas a melhor decisão foi tomada. E daqui a pouco, né? Daqui a pouco não, à tarde, né? O rapaz vai vir aqui e vai estar novamente buscando ele e levando ele pra casa. Que na verdade não é a casa na que ele morava, é outra casa, mas com fé em Deus vai dar tudo certo. Tá vendo? Ele não quer, pô. É de jeito aí, foi de jeito a noite toda. Mas a noite ele tava fazendo pior, né? Que tava latindo, uivando, churumingando, muito, né? E agora tá aí pegando o solzinho da manhã e o Barão tá ali tentando dormir. Ei, Barão, mais tarde você dorme, Barão. E eu também, daqui a pouco eu vou tentar dormir um pouquinho. Mete um like, gente, fiquem todos com Deus. Deixa aí seu feedback em relação a esse assunto que eu falei aqui, pois é muito importante. E comentem como é a criação do seu cão, porque tem muito cachorro que é criado em casa e não dá problema nenhum, né? Em casa, solto, não dá problema nenhum. E tem casos e casos. Tem cachorro que não tem tanta energia como um cão desse. E tem cachorro que tem muita energia. Esse cachorro mesmo é um cachorro de trabalho, né? Um cachorro mesmo de fazer uma atividade. Um cachorro que é mesmo um cachorro esportivo, né? Ele pula, ele morde, ele salta, ele escala. Ele é um cachorro, uma PBT, né? É um cachorro, um pitbull mesmo. Então, é uma questão que tem que saber criar bastante em relação a isso. Ok? Então, gente, fico por aqui. Desculpa aí o vídeo ter ficado grande, mas comenta aí um pouco em relação ao seu feedback, em relação ao vídeo e também a criação dos seus cães. Fiquem todos com Deus, um forte abraço. Clica no joinha, compartilha o vídeo, se inscreva no canal se não é inscrito e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.